como vocês já sabem, todos os sábados é o nosso encontro aqui na Sertão TV. Às 14 horas, o programa dessa semana vai contar um pouco da história de Evaldo Gouveia. O programa está incrível, você não pode perder. Negros como a noite que lá vem o ar. Então, nosso encontro está marcado. Espero você!